Deus, vai. Acelera, ó, cuidado, acelera, viu? Okay, acelera. Vai, não engate, não engate. Tô nem pera. Já é embreagem. Ele não sai. Ô, oh, breque aquele negócio ali. Vai, vai. Mira. O que ele falou que ele ia fazer? O quê? Ó as pedras. Ó, cuidado com o freio da frente.